Eu, como professor, como estava dando a aula de Código Penal, né? Então tinha mais um sinal da nossa aula que está sendo ouvida por vocês, né? Então é o artigo Jacaré 280, né? O artigo Jacaré, ele é. Professor, Pois não. será que vai ser amanhã? Os alunos criados a leite com feira, a louco maltino, a pão com mortadela, eu como advogado respeitado na OAB, vim pra cá, pensando que ia me dar bem, com esses filhos das putas desses alunos, não aguenta 10 minutos de porrada comigo, moro? Darkness in prison, ora sim, atuou, papai, jamais.